Galera, hoje vai acontecer uma coisa terrível. Eu e a Bruna, a gente vai separar. Infelizmente, a Bruna vai ter que voltar pro Brasil sem mim. Ela tem uns trabalhos pra realizar lá, e esses trabalhos são nessa semana agora. Então, ou ela vai, ou ela vai perder esses trabalhos, e são trabalhos importantes, então não tem como ela ficar aqui. Então ela vai na frente, e semana que vem eu tô indo. Eu vou ficar mais uma semana aqui, porque eu também tenho trabalhos aqui nos Estados Unidos. Só tem mais essa. Não tem como levar ela no aeroporto, porque o carro que a gente tá é muito pequenininho. Ela tá levando 6 malas. Tem que ser de Uber. Gente, orar, meu bem. Assim não, cara, não. Te amo. Te amo. Manda mensagem, tá? Tchau. Tchau. A Bruna sempre sente muito quando a gente se separa, assim. Mesmo que seja por alguns dias. Eu também sinto muito. Só que ela, como é muito emotiva, sempre acaba chorando, tadinha. Talvez alguns de vocês não saibam, mas a Bruna, ela trabalha com o Instagram dela. E muitos desses trabalhos exigem que ela viaje, né? E ela tem algumas coisas fechadas de trabalho lá no Brasil. E não teve como adiar, então ela teve que ir embora. E agora eu vou ficar aqui sozinho. Já estamos no dia seguinte e eu vou aproveitar que a Bruna não tá aqui pra fazer uma coisa que ela não deixa eu fazer. Mas é uma coisa que eu gosto, então eu vou fazer, aproveitar que ela não tá. Eu vou numa festa, vai ter uma festa muito louca agora, tipo uma rave. Eu já me arrumei, tô indo pra lá agora. Pegar dinheiro aqui pra comprar bebida. Bora pra rave, molecão. Mentira, foi só uma encenação. Esse cara é foda. Tem nada de rave, não. Porém, eu tô saindo de casa mesmo agora, porque desde ontem que eu não como nada. Eita. Antes da Bruna viajar, ela não fez almoço por causa da correria. Eu tô desde ontem sem almoçar. Eu tô quase desmaiando aqui. Vou sair pra comer alguma coisa e vocês vão ver hoje, ter uma noção de como eu fico desorientado quando a Bruna não tá comigo. Eu não sei o que aconteceu, mas a gente é muito parceiro. E eu dependo muito dela e ela depende muito de mim pra viver. Então quando eu tô sem ela, meu amigo, nossa, eu nem sei onde é que eu vou comer. Agora são 9 horas da manhã, não tem restaurante aberto pra almoçar. Vou ter que comer um lanche. Acho que vou comer um hambúrguer. Hambúrguer, 9 horas! É, meu amigo, fazer o quê? Eu tô sozinho aqui nessa vida. Não dá pra fazer comida, porque eu não sei. Não tem restaurante aberto. Vou ter que comer um hambúrguer. E a Bruna foi embora justamente agora que a gente pegou esse carro foda. Não tem uma pessoa que passa na rua que não olha quando eu tô nesse carro. Se liga no bichão. Monstro, hein? Não, mas falando sério agora, esse carro é muito bom. Ele só não é grande, mas ele é muito top de dirigir. E o quê? O carro é foda, amigão. E ele é muito levinho. Eu acho que tem esse carro no Brasil. Vamos lá, engatou aqui a D. Agora tem que achar um USB aqui pra carregar meu telefone. É tetra! É tetra! Entre Burger King e McDonald's. Tem um Burger King ali, não dá pra ver. Não sei porque eu tô gravando, e não dá pra ver. E tem um Mac ali na frente. Se tiver o lanche que eu geralmente como no Mac, eu vou comer lá. Mas agora que tá cedo, eu acho que não vai ter, porque eles mudam o cardápio de manhã. Eu quero é gordura, amigo. 9 horas. Não tinha nenhum relógio. A Bruna já chegou no Brasil e ela vai pegar o Slink. Nossa, eu tô morrendo com isso, eu queria tanto estar lá. Assim que ela pegar, eu mostro pra vocês. Eu vou morrer, velho. Eu vou morrer aqui sozinho. Sem mulher, sem cachorro. Pô, meu Deus, o que será de mim? Nossa, esse aqui estacionou bem, hein? Olha. Queen de roda. Fez autoescola onde? No kart? Não é possível. Já subiu no meio-fio com tudo, hein? Eu acho que não vai ter o lanche que eu gosto. Esse é o cardápio de café da manhã. Não é hambúrguer, hambúrguer. É um lanche que tem carne e pão e... O que eu tô falando? Vai ter que ser Burger King mesmo. Fecha a calça, são tropeque, deixa um biquinho de fora. Vai ser aqui mesmo. Só que eu tô achando que aqui também muda o cardápio, hein? De acordo com o horário do dia. Eu quero assim, ó. Uns negócios assim. Colesterol. Puta, o cardápio muda também. Ih, rapaz. Mais um problema de não ter a Bruna aqui. Sempre que ela tá comigo, eu boto ela pra tentar falar inglês. E eu fico longe. Agora vai ter que ser eu. Eita, pô! Cooper. I don't speak English. Oh, no. Only breakfast. Not time yet. Ok. Respondeu ok sem entender por nenhuma. Oh, meu Deus, preciso aprender a falar inglês. O cardápio também muda aqui. Não tem como pedir hambúrguer, hambúrguer. Só dá pra pedir o cardápio de café da manhã. Eu não gosto muito, porque é muito simples pra fome que eu tô sentindo agora. Eu preciso de coisa grande. Bora pra terceira tentativa. Tem um lugar ali que eu acho que vai ter hambúrguer agora. Terceira e última tentativa. I hope, não sei. Que vende hambúrguer é bom, só não é muito barato, né? Pedi logo um desse, ó. Vamos ver se dá pra pedir hambúrguer agora.
Ah, agora sim, amigão. Agora sim, velho. Tá aí meu café da manhã. Eita, preula. Aí, a namorada foi embora, né? Tem que comer hambúrguer de manhã. Onde pega isso aqui? Com a mão. Tenho um comunicado pra fazer. Nada de muito importante. Só queria mesmo dizer que eu tô perdido. Eu me perdi voltando pra casa. É só no meu horário que acontece essa desgraça. Por que eu me perdi? Porque a Bruna tinha internet no celular. Eu não tenho internet no celular. Se ela tivesse aqui, ela colocava no GPS e voltava pra casa. Aí eu tentei voltar de memória e não consegui. Tô perdido, não sei nem pra onde eu tô indo agora. Tô só indo, vai. Vai, idiota. Pera aí, eu vou ter que parar o carro, entrar num comércio pra pegar a internet e botar no GPS. Eu juro pra vocês que eu tô perdido. Não sei onde que eu tô. E eu só percebi quando começou a aparecer umas coisas nada a ver, assim, ó, na rua. Que eu nunca vi na minha vida. Vou encostar aqui. Será que eu consigo puxar a internet desse... essa conveniência aqui? Deixa eu ver se eu consigo. Porra! Que legal. Eu esqueci que eu tava sem internet, aí eu saí lá da lanchonete sem botar o endereço. Eu podia ter colocado lá, né? O burro não lembra das coisas. Vou pegar voltando na mesma rua que eu vim, que eu tenho certeza que é pra lá, não é pra cá. O importante é que pra onde eu for vai dar errado. É longe de casa, eu vou nesse sentido aqui. O dia nem começou! Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes. Quando eu tô sozinho sem a Bruna, dá tudo errado, velho. As coisas já dão errado quando eu tô com ela. Quando eu tô sozinho, então, puf. Onde é que eu tô? Eu não sei. Agora nem comércio, eu acho, pra poder pegar o Wi-Fi. Ó, só casa. Estou começando a ficar aflito. Alguém me dá internet! Acho que eu me localizei agora, hein? Que eu lembro dessa Best Buy aqui. Eu sei que o apartamento é pra trás. Então, deixa eu fazer o retorno aqui. Só falta ser outra Best Buy aqui. Aí vai ser lindo. Então, a Best Buy tá ali. O apartamento é pra cá. Vamos ver se eu consigo chegar. 11h45 da manhã. E eu já sofri demais por hoje. Aí eu virei a esquerda ali. Certeza. Agora é certeza. Ei, achei, moleque doido. Olha lá, ó. Foi na raça, hein? Sem GPS. Só na memória. Cadê a outra metade desse carro? Cadê? Cara anda o carro só da metade pra frente. Que perrengueira. Isso é porque é o primeiro dia que eu tô sozinho. Imagina o resto da semana. Morrer, velho. Vou morrer. A Bruna acabou de pegar o Slint. Ai, meu Deus do céu. Ela me mandou um vídeo. Tô nervoso. Ai, mãe, Jesus. Ah, Slick! Que saudade, velho. Não, e pra piorar, eu já tô com saudade da Bruna. Ela foi embora ontem, eu já tô com saudade dela. E do Slink eu tô morrendo de saudade, porque sei lá quanto tempo tem que eu não vejo ele. Ai, que saudade! Gente, ele entrou no carro. Caralho, tô com vontade de chorar, velho. Ele entrou no carro e ficou me procurando. Olha. Papai! Ai, ele procurando. Ai, que dó! Cadê papai? Ele tá procurando o Luke. Teu papai, meu filho. Cadê meu pai? Oh, meu Deus, tô quase chorando de verdade. Ai, meu Deus. Eu fiz um trato com a Bruna, uma promessa, que a gente não viaja mais sem o Slink. Pra qualquer lugar que a gente for, o Slink vai ter que ir com a gente, seja dentro ou fora do Brasil. Cara, tô olhando ali embaixo, tô com vergonha. Caraca, é muito ruim ficar longe do Slink, velho. Agora longe da Bruna também. Mas enfim, não vamos deixar esse vídeo pesado. Agora eu tenho que editar vídeo pra vocês e não dá pra editar assim, coração doendo. Melhor essa cara. Coração. Já vou abater. Acordei com fome. Passei o dia todo editando. Eu fiquei tão cansado que eu caí na cama, assim. Eu deitei, né? Eu caí. Aí eu acordei agora. Sabe que horas são? Exatamente 4h07. Se eu fosse viver de imitação, eu ia morrer de fome. Ô, louco, bicho! 4h07 e não tem nada pra comer. Tô morrendo de fome, velho. Morrendo. Então o que que eu vou fazer? Vou no Walmart agora, ver se eu compro uma comida pronta ou compro algo pra preparar aqui. Vai dar ruim? Vai. Mas é melhor dar ruim do que eu morrer de fome. Tenho aqui, ó, exatamente... 17 dólares. É o que eu tenho e nada mais. Vou ter que ir no mercado comprar alguma coisa com 17 dólares pra eu comer agora, porque eu não tô aguentando de fome. Tô morrendo de fome, gente, me assalta. E se eu for preparar comida, não tem nem como eu pedir ajuda da Bruna, que provavelmente ela tá dormindo agora. Provavelmente não, certeza, quer ver? Vou mandar um áudio. Oi, meu bem, se você estiver por aí, me avisa, por favor. Preciso de socorro. Se ela não acordar, vai ter que ser no Google mesmo. Tutorial, como fazer arroz, feijão, macarrão. Só que antes de lá, depois do que eu passei hoje, eu aprendi uma lição. Eu vou colocar o endereço do supermercado agora no Waze, porque se eu sair de
de casa eu vou ficar sem internet, eu vou ficar perdido de madrugada, desesperado. Alguém vai me encontrar, eu vou morrer e vai acabou, Lira. Acabou. Então, aproveitar que eu tô com internet aqui, vou nesse aqui que tá mais perto. Pronto, já tá aqui, ó. Então mesmo se cair a internet, eu consigo ir olhando o caminho. Mas vamos nós de novo. Peguei um carrinho não muito bom. Olha a rodinha da frente. O carrinho tá com uma perna boa e a outra ruim. Tá mancando. Vamos lá. Começando por comida pronta. Macarrão. Esse troço aqui, que eu não sei o que que é. Arrozinho com carne. Acho que isso aqui é bom, hein? Espaguete com carne moída. Só que pra matar a fome que eu tô aqui, eu vou ter que comprar uns 4. Ô, louco, bicho! Acho que vou levar esse aqui pra experimentar, hein? Eu vou levar uma lasanha também. Porque vai que o macarrão não é tão bom. Aí eu rebato com lasanha. Pronto, agora é só aprender a usar o micro-ondas, né? Pelo menos isso aí eu acho que eu consigo. Bora lá, aprender a fazer comida pronta. Acredito que eu tô falando isso. Vou começar por esse. 6 minutos e meio. 6 minutos e meio tá pronto? Quando eu quero traduzir alguma coisa, o que eu faço pra me virar aqui? Eu parei de usar o Google Tradutor mesmo, porque fico escrevendo. Eu tô usando um aplicativo, ó. Que você coloca e ele traduz automático, por exemplo, aqui, ó. Em alto, deixar instante minuto para completar cozinhar. É, não traduz muito bem, né? Mas dá pra ter uma noção. É melhor do que ficar escrevendo. Tem que tirar isso aqui. Parece que é bom, hein? Aí aqui tá dizendo 6 minutos e meio, tá pronto, eu acho. Eu vou botar 6 minutos e meio pra gente ver com que cara que vai ficar isso. Meio. Muito bom, viu? O micro-ondas tá bem bom, perfeitas condições, né? Só, Bruno, embora que o micro-ondas não quer funcionar. Boa, muito bom. Não vai, ó, ó. Start, ó. Fazer esse troço funcionar agora. Ó, deixei 5 minutos, ficou assim, ó. Acho que tá bom, hein? Porque tá muito quente. Vou colocar num prato pra ver. Aí eu já ponho no prato e já ponho pra fazer outra. Porque isso aqui não vai dar pra mim. Fazer o quê, né? Fome tá de cavalo. É, acho que funcionou. Vamos fazer mais. Comendo e fazendo mais. Bom, hein? Galera, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gostado do vídeo, né? Não da separação, porque eu tô sofrendo. Mas fiquem tranquilos que logo mais eu tô voltando pra São Paulo. E esse vídeo foi mais pra mostrar como que eu sofro quando a Bruna não tá aqui. Vocês terem uma ideia, assim, de como que é difícil sobrevivência quando estou só. É muito complicado. Clica no gostei aí embaixo, por favor, que ajuda demais. E amanhã tem vídeo novo. Vídeo todo dia, como vocês já sabem. Para os novos no canal aí, se inscreve. Não sai daqui sem fazer isso, pra você receber os próximos e fazer parte do canal. Galera, linda! É nóis, até amanhã. Fui!